Pessoal, hoje nós estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal de arquitetura e agora também canal de paisagismo. Hoje nós vamos fazer o nosso primeiro vídeo relacionado às plantas e hoje eu vou ensinar para vocês como replantar a babosa. A babosa mamãe teve dois filhotinhos, eles estão crescendo no mesmo vaso que ela, consequentemente ela está querendo, tadinha, se suicidar. Está quase já se jogando para fora do vaso para dar lugar para os queridos filhotinhos. Mãe é mãe, né? Então a gente tem uma missão importantíssima hoje: resgatar os dois filhotinhos, tirar os dois do vaso, colocar os dois aqui nesse jardim que vocês estão vendo e deixar a mamãe morando sozinha com privacidade na casa dela. Falou? Vamos lá. A babosa deu filhote. Os filhotes estão ocupando o espaço aqui no vaso. E ela, tadinha, a mãe já tá quase caindo do vaso para dar lugar para os filhotes. Então, pessoal, nossa missão hoje é tirar aqueles dois filhotinhos que a gente viu ali no vaso, replantar eles. No caso, eu vou replantar lá no meu quintal, lá fora no meu jardim, e deixar a mamãe babosa sozinha naquele vaso, porque ela já tá, tadinha, se suicidando, saindo do vaso para dar lugar para os filhotes. E isso não é legal, ela vai acabar morrendo, ok? Vamos lá. Tiramos as duas babosas, está aqui a raiz delas. Nós vamos replantar lá no jardim. Muito bem, o buraco já está cavado aqui no jardim. Agora só falta colocar a plantinha. Aqui vai a primeira babosinha, a filhote da dona babosa. E babosinha, casa nova, hein? Vamos cobrir com a terra. Não faz mal às pedras não, tá, gente? A babosa é uma planta que não precisa de muita água. Então,
Então você não precisa colocar numa terra muito úmida. No meu caso aqui a terra está até bem úmida, mas não é necessário. E vou lá, pessoal. Lá estão as duas irmãs babozinhas plantadas uma ao lado da outra e deixaram a mamãe ficar vivendo a vida dela no vaso sozinha. Mamãe ficou na casa só para ela. E as babozinhas estão aqui no jardim. Vamos esperar para elas fincarem as raízes e ficarem tão bonitas quanto a mãe. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e eu tenha ajudado. Até já!